Bancada CNRT fosai declaração ne li hosi declaração política iha plenária terça semana ne relaciona iha loron sanuluresin walo no loron sanuluresin fulan maio deputado Sira Sobo Mesa iha parlamento nacional. Ha foi nmosu desentendimento deputado Sira Hussi Bancada CNRT Hamutuk khonia Aliado, ausente e a plenária, nebelidera lidera o presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres. Não o votos a favor, não. deputado CNrtn informa. bancada Fretilin Saiti Anjo, haluha posição política e a plenária, não vota contra o programa 8 Governo no Orçamento Geral Estado, não votou a Agora, o Liman, base enirite. CNRT, o a liderança, Mambot Kairala Sanado Guzmão. O não defende Estado de Direito Democrático. Qualquer ação política, a CIRA tem que basear a Constituição na lei ordinária. O No é o CNRT, não é a primeira linha. O la limite, no não tolera qualquer ato político. A CIRA é a cara legítima. O comportamento político deve, realiza a forma Tácito, não expressa, não viola normas constitucionais. Lá retórica, bancada semerteja tudo dune, minha maturidade, no consciência política, meu Parlamento Nacional, durante, né? Ita tá, hotu sem lembra, não sei fresca, ela reita é minha memória institucional. mas que bancada tolo, né? Lá reconhece a ação assalto-poder, uh, ação assalto poder sira komete mai pobu toma sasi at idane pobu timur leste hak foda hadau puder ...debe bangkada tolune haturu iha parlamento nasional mai bangkada senderte bele kumpriende kata idan ne kapasidade... husi bangkada tolune tam ho tamba ho meus selu sira sege senderte ia certeza absoluta kata dalang debe bangkada tolune hili Sei loke presidente la diak ba futuru proseso demokratiku no cumprimento ba no lei ordinarisira ia Iha itanirai doben timur leste. Ha halok asal tu puder idane. hatungi mazeng Nasang na timur leste niang Iham mundu. No tau timur leste hanesang os Nasang anti antidemokratiku Seluk hanesang Asia no Afrika. Povo timur leste naim ba justisa. Bangkara senertela no lala husik no la husik. Liu disse que ação assalto-poder ainda não Também, a bancada CNRT contesta ação ilegal. O vice-chefe bancada Fretilin Antônio Bianco, rejeita a declaração política que a bancada CNRT não considera. bancada, Fretilin fratilha, não conta com o PNP, mas governo. Seita a gente não atuar governo, não golpe de Estado, golpe de governo. Se a gente não usar a usané. Usa o subeminiano. Ame, levará o poder. E depois, se era golpe Estado, saída. Parlamento levará o golpe Estado. Artigo 92, Constituição, até saída. Poder, Parlamento, nem mais que saída. Legislativo, a legislação, a fiscalização do sistema político. Tudo bem. Então, agora, nem o órgão soberano de Adal poder colunem. Então, INV, assalto de poder. Poder, parlamento, agora, início que é o tempo, agora, nunca o órgão soberano de assalto o poder. Satan é o grupo, Satan. Lei de Agora, liga para a disposição, nem o assalto de poder. Poder do Parlamento, mas tolo né? Parlamento é plenária. Plenário órgão máximo do Parlamento, para decidir e depois decisão atual. Deputado Cundo Luiz Roberto considera bancada CNRT ela merece a saída de o poder no golpista atualie a sala plenária. Tamba agora lá o sana tempo a tu falou funo, mas be ba desenvolvimento bananação. Há lá la fila ba artigo nenulu resíncia e ne ba hacker mamos kata separação poderes. Kada órgão hat ne be maka estabelece ihan ação timorles direne. Ita hotu hotu irida conya papel. Hotu hotu irina competência. Ne be, há o Saida maka ia organg sobrade ne halomos bazia ba regimento parlamento ne be maka sai mata dalan ba ita duran tidanae how the score do it one wahira koan di hangkata bisi amina rua kata obrigaan hori hadau poder ne how the score hoita ne sei idane makon acontece karek

e a Loron Sanulo Recinualo loron Sanulo Recincia, moço desentendimento e a Parlamento Nacional, também ex-presidente do Parlamento Nacional, a e realiza plenária, onde discute período de instituição, a FOINE Bancada Fretilin PLP no CUNTU, convoca a eleição de presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres, o votos a favor, hatnulu Celestina Teles, Eliogaio GMN.